Arranjei, graças a Deus. Eu fiquei meia hora aqui limpando esse telefone. Enfim, eu não preciso contar isso, né? Uma rotina da tarde comigo, mas hoje temos uma convidada especial. Oi, gente. Espera aí que eu virei um pouco mais. Oi, gente. Ignora que eu tô numa cadeira aqui. Uma rotina da tarde. E antes que vocês perguntem: ah, Micaela, por que que você tá aí no fim só nessa cadeira game? Agora o assunto é sério. Ignora que. Tá vendo esses certificados? Então, ele é da minha avó. É o que a gente ia falar. Eles. É o assunto que a gente vai falar da minha avó. Ah, eu sei que o título tá outro, mas presta atenção. Porque depois que eu falar aqui, é claro, óbvio que eu vou. Não, eu vou colocar meu pé. Que é óbvio que, né, eu vou falar minha rotina um pouco. Mas, gente, pelo amor de Deus, assiste esse vídeo. Faz esse vídeo bater. Assiste esse vídeo Manda até o pra todo final. mundo. Manda pra todo mundo e Pra avó, pra tia, principalmente. mãe, pai. Você vai entender o que eu vou falar aqui. Você manda pra Segredo. sua avó, pra todo mundo que tiver depressão, que tiver ansiedade, que tiver problema. Que é, agora o assunto é o seguinte: eu vou ganhar R$ 50 se vocês fazerem esse vídeo bombar. Então, pelo amor de Deus. Bomba. Bomba esse vídeo. Quero ganhar R$ 50. Então. Você desligou o Desliguei. Eu falei pra não desligar. Ai, minha cabeça. Então, mas Vou agora ligar. eu vou explicar o porquê. A gente tá fazendo esse vídeo. Que a gente tá fazendo esse vídeo. Também, né? Gravando uma rotina normal. Só que, tipo assim, a minha avó, ela tem um canal no YouTube, inclusive, Joyce Terapia. Joyce Terapia. 2 anos pra conectar um trem. Não, mulher. Vai, vê se vai agora. Joyce Terapias, inclusive, tá aqui embaixo. Sigam no Instagram também. Sigam lá no Instagram. Joyce Terapias. Eu vou deixar tudo aqui embaixo, tá? Então, a minha avó, eu, né, hoje eu tava falando sobre o meu canal. E ela falou: nossa, você podia me ajudar, né? Porque eu tô precisando de ajuda no meu canal, porque eu parei de gravar no meu canal. Por quê? Porque ninguém conhece o trabalho, o poder que o trabalho da minha avó tem. Portanto, eu e a Marcela temos uma amizade tão forte que, sabe? Já faz 6 anos, eu acho, né? Vai fazer 7 anos. É. Esse ano faz. Mas, tipo, eu preciso que vocês me ajudem curtindo, seguindo a minha avó, fazendo bater um tantão de visualização, porque a minha avó, ela fez. Tá vendo esses negocinhos aqui? Tem, acho que 20 aí, mais ou menos. A minha, isso daqui não é nem metade do que de curso que a minha avó fez sobre terapia quântica. Vocês não sabem o poder que a terapia quântica tem, né? A minha avó, ontem, eu tava passando mal. Portanto, eu gravei um vídeo aqui. Depois daquele vídeo, eu passei mal. Eu passei muito mal mesmo. Eu não cheguei a ter febre, nem vomitar, mas eu não tava conseguindo comer. E eu nunca, nunca tive problema pra comer. Então, a minha mãe, minha avó ficou super assustada e muito preocupada comigo, porque eu tô nessa fase de desenvolvimento. Ignorem a minha boca que tá azul. Mas elas ficaram preocupadas. E aí, a minha mãe ligou pra minha avó. Falou: olha, mãe, a Micaela não tá bem, ela não tá conseguindo comer, não, não tá muito boa. Ela tá passando mal, ela tá com dor de estômago. O que que a minha avó fez? Desse meio, ela pegou. Vocês estão vendo esses negocinhos aqui? Então,
Isso são meios dela trabalhar. Aqui, ó. Tá vendo? Que na pasta dela tá cheia. É. A minha avó trabalha com uns pêndulos também. Uns pêndulos. Sabe quem controla os nossos pêndulos? Os nossos anjos da guarda. Os nossos anjos, os nossos mestres. Então, por que vocês vão lá se inscrever? Eu vou continuar a história. E aí, a minha avó, ela veio aqui por meio dos meus dados, que eu não estava bem, que eu estava bem abatida. A minha avó, o que ela fez? Olha aqui, ó. Tá até aqui, ó. Olha aqui, gente. Tá vendo? Micaela, a minha avó anotou aqui, por meio do que ela achou aqui nos pêndulos. O que ela achou aqui na pasta. Ela anotou aqui. Eu estava com depressão reativa. Aí a minha avó teve que me curar. Eu estava realmente depressiva. E a minha avó foi lá e me curou. Gente. Vocês podem até falar que ai, uma pedrinha vai adivinhar. É uma pedrinha. Uma pedrinha vai adivinhar. Uma pedrinha vai adivinhar. Gente, uma pedrinha dessa aqui vale muito mais do que, sei lá, a sua vida. Não, mentira. Vale não. Tô brincando. Mas é muito importante. Mas essa pedrinha, ela é muito poderosa. Ela vem de uma origem grega. Ih, arrancou a gema. Saiu aí. Essa negócio, ela vem de uma origem grega. Esse pêndulo, ela tem origem grega. E é muito importante pra minha avó. Porque... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21 ali. Tem um a mais. Só ali? Só. Ali. Só. É porque vocês não viram o guarda-roupa da minha avó. Tem dessa grossura aqui, ó. Dessa grossura. De certificado. Então vocês pensam, quantos será que a minha avó... Quantos cursos será que a minha avó fez? Ela fez mais de 50 cursos sobre terapia quântica. A minha avó, ela tem 66... Ela faz 66 de dezembro. Ela tem 65 anos. Ela simplesmente tem um poder que ninguém conhece. Quando ela tem um poder que ninguém conhece, ninguém mesmo... Portanto, ela veio aqui se curar, porque a minha avó tem um pouco de dificuldade. Mas ela tem esse sonho de ser famosa, de ter 1.000 de visualizações. Sim. Então, gente, por favor, vamos lá, ajudem a Manda pra todo mundo. Manda pra todo mundo. Pra amigo, pra amiga, pra tia, pra avó. Que tem ansiedade, que tem depressão. Quando eu tive uma... meus pais se separaram... Ai, gente, eu não vou nem falar, nem contar dessa história. Quando... senão eu choro. Mas quando os meus pais se separaram, mais ou menos 2 anos depois que os meus pais se separaram, eu comecei a ter sonhos de cobra. Agora, vocês me perguntam, o que isso tem a ver? O que que isso tem a ver? Eu vou explicar agora pra vocês o porquê. Eu falei, nossa, avó, eu não quero ir pra casa, porque eu tô tendo sonho de cobra, eu tô tendo sonho que a cobra tá subindo lá no meu apartamento e me atacando. Então a minha avó veio aqui, ela olhou e ela descobriu, sabe o que que ela descobriu? Que isso tudo, toda essa história de cobra, sabe do que fundou a separação dos meus pais. Eu não sei o que aconteceu, parece que eu comecei a lembrar da separação dos meus pais e pum, nunca mais tive. Portanto, eu também já passei mal por causa de separação dos meus pais. Eu também já tive muito olho gordo, eu já tive inveja
Eu já tive muita coisa que vocês não podem imaginar. Muita coisa que vocês não imaginam que eu já tive. Eu tive. Portanto, eu tenho ansiedade, eu sou diagnosticada com ansiedade. Só que vocês me perguntam como que eu controlo a minha ansiedade. Adivinha? A minha avó me ajuda. Porque se me falar, você vai viajar no final do ano. Você imagina como que eu vou ficar aqui? Se a minha ansiedade não fosse controlada, eu já teria revirado essa sala aqui toda. Eu não paro quieta quando eu tô com ansiedade. Isso eu posso te provar. A minha mãe, a minha avó, a Marcela, as minhas amigas podem te provar, comprovar que isso é verdade. Só que agora, nem eu sabia que eu tinha depressão. É, eu tô sabendo agora. Mas posso mostrar meu anjo pra, meu mestre? Nem é anjo, gente. Existe um anjo Miguel, existe um anjo Gabriel. Esses são os dois que eu conheço. É, tem outros também. E agora eu vou falar de mestres. Os mestres dos anjos que andam assim, ó, com Jesus. Andam assim, ó, com Jesus. Pra começar, a mestra, sim, é uma mestra, ela chama Rovena. Rovena. Eu acho que é... É Rovena mesmo. Rovena. Olha que linda. Maravilha. É, a cor dela é a rosa, portanto, significa o amor divino preenchendo... Aqui, ó, eu vou ler essa frase assim pra vocês. Eu sou o amor divino, preenchendo as mentes e os corações de todos os homens, conduzindo a terra à perfeição. Ai, que frase emocional. Agora eu vou mostrar o meu. Olha aqui. Saint Germain. Eu não sei ler, porque tá em origem... Tá o quê? Não, não é origem grega. Esse é inglês. Inglês. Aqui. Aí, olha aqui o tanto que é poderoso. Vou ler aqui pra vocês. Eu sou a presença... Harmoniosa. Que... Gente, peraí. Eu sou a presença harmoniosa que prevalece. Prevalece. Sempre, sobre qualquer condição. Eu sou o equilíbrio perfeito e comando todas as situações centrando em Cristo no meu coração. Ele é o 18. Adivinha quem vem antes dele? Jesus. Eu vou ler aqui pra vocês. Eu sou a ressurreição e a vida agora tornadas manifestadas. O renascimento está presente em todos os momentos e quando eu aciono esse poder divino que está em mim, tudo o que pareça morto ou limitado ressurge instantaneamente, comandado por Deus. Frase emocional, cara. A minha avó ganhou isso daqui em 2015, tá? Sim, 2015. Que ano que eu estou? 2023. 8 anos. Já faz 8 anos. 8 anos? 8 anos.
8 anos, vocês têm ideia. Tipo assim, manda esse vídeo pra todo mundo que vocês conhecem, pra eles mandarem pra quem tem depressão, tem ansiedade. Quem tem problema, ansiedade. Gente, pelo amor de Deus, faz esse vídeo bombar, cara! Eu vou ganhar 50 reais. Vocês estão entendendo? O que é 50 reais? Dá pra comprar meu quarto inteiro. Isso aqui é demais. Não. Juntando todos os móveis. Ah, tá, os móveis. Juntando todos os móveis. Não dá. Dá pra comprar pelo menos os lençóis da minha cama, né? Mas dá assim, pra comprar não... roupa, comida. Acessório, brinco. O mais importante é vocês mandarem para as pessoas que têm problemas, para ela, tipo assim, ajudar essas pessoas. Vai ajudar muito ela também com o desenvolvimento dela. E manda, tipo assim. Quem tem autismo descontrolado também, vem aqui que minha avó consegue dar um jeito. Só. Ela vai deixar aí aqui embaixo no Instagram e no YouTube. Vocês mandam um direct lá no Instagram. É, pra minha avó. Mandando mensagem pra ela, falando que quer marcar consulta. Então. Agora, pode contar a história do que é que aqui. Vou contar um caso. Eu vou ali no. É, tipo assim. Teve uma época, eu acho que foi em 2017, 2018, por aí. 2017 a gente ainda não se conhecia, Marcelo. Eu sei. Foi em 2000, mais ou menos... Ah, não, é mentira, a gente já se conhece... Não, não conhecia. Faz 7 anos, né? Vai fazer. Então, é... Vamos ver. Vai trocar. É que, tipo assim, eu estava... Foi... eu tava com muita depressão porque a gente tinha resolvido viajar. Não lembro pra onde que era, se era pra praia, essas coisas. A gente tinha resolvido viajar. E era com a minha tia, eu ia sem minha mãe, sem minha família, meu pai, minhas irmãs. Eu ia com a minha prima, minha tia, o filho de consideração da minha tia e um menino que morava lá. Aí, tipo assim, eu ia só no final do ano, fiquei sabendo no começo do ano. Então, tipo assim, eu fiquei com muita ansiedade, porque eu tenho ansiedade, já tive depressão, não tenho depressão profunda, mas eu tenho ansiedade. Então, eu fiz o quê? Tava com muita ansiedade. Tipo assim, teve um dia, né, eu continuei com ansiedade. Meus pais, só minha mãe estava sabendo, pra você ter noção. Não tava querendo contar pra ninguém. Fiquei, acho que 5 dias, assim, sem ir na aula. Porque era uma depressão profunda, né? Estava na pandemia também. Então, não tinha aula assim mesmo. Era uma ansiedade profunda. Eu tenho ansiedade profunda, né? Então, eu não consegui... segurar. Não consegui segurar. Saí, tipo assim, tirando no chão, acho que eu quebrei umas 10 coisas lá em casa. Então, tipo assim, aí a Micaela ficou sabendo, porque minha mãe falou com a Micaela, né, porque a avó dela, né, Joyce, terapia, né, segundo lá, tava... Ela é, tipo assim, minha mãe contou pra Micaela, porque minha mãe sabe, ela falou assim, ai, Micaela, faz alguma coisa, conta pra sua avó, vê o que que eu faço, fala com a sua avó pra ver o que que eu faço. Aí, tá, Micaela foi lá, falou com a Jô, e tá, a Jô foi, olhou no pêndulo, não é pedrinha qualquer. É uma coisa muito importante. Olhou, tá. Aí falou que eu tava com ansiedade profunda. Eu tenho ansiedade profunda. E que eu estava com depressão. Tava com muita ansiedade. Porque eu ia no final do ano. E eu não conseguia dormir com minha mãe. Eu não conseguia ficar longe da minha mãe. Não consigo. Então, tipo assim, um dia, 2 dias. Assim, 3 dias.
Eu consigo, falando no WhatsApp, essas coisas. Mas lá, tipo assim, não pegava internet. Pegava internet muito pouco. Não pegava de WhatsApp, Instagram, essas coisas. Só pegava de YouTube. Só de YouTube. Então... aí ela falou, teve um dia que eu cheguei a desmaiar por causa de depressão e ansiedade profunda. Ansiedade profunda e depressão. Eu tive o caso de desmaiar. Caí da escada lá de casa. Eu não caí, tipo assim, eu tava indo descer a escada e eu desmaiei, né? Que a gente ia resolver os negócios, né? Ia comprar, não ia comprar as coisas. Eu tava alugando a casa, vendo quanto que ia ficar. Aí a gente foi. Aí eu tava indo descer a escada. Aí eu desmaiei. Desmaiei. Aí, tipo assim, a Jo, a avó da minha amiga, né? Da Micaela. Ela estava aqui. Acho que ela tinha acabado de atender, não me lembro, né, gente, porque já faz tempo. Ela tinha acabado de atender e minha mãe ligou pra Micaela na hora. Que, no caso, ela morava aqui, né, Micaela morava aqui. Ela nem ligou, ela veio aqui correndo chamar a avó da Micaela. Aí chamou... Chamou, ela foi lá em cima, porque é na mesma rua, né? Ela foi lá em cima, a avó da Micaela, ela foi lá em cima, viu o que tava acontecendo, me curou. Me curou, tipo assim, me ajudou com essa depressão. E eu faço, eu consulto com ela, e ela me ajudou. Ela me ajudou. Aí, tipo assim, me curou, me ajudou muito. Ajudou muito. Então, tipo assim, gente, a minha avó, ela já fez, tipo assim, diversas... Ela já fez diversas coisas, situações, ela já curou. Ela já curou tanta coisa. Conta da vez que você foi viajar e a minha avó, você foi viajar sem sua mãe e aí a minha avó... Ah, tá. Eu não tava aqui, não. Eu tava lá na minha avó. Acabei de contar. E, tipo assim, ela me curou, me ajudou. Aí eu continuo fazendo as consultas com ela, porque eu tenho ansiedade profunda. Então, eu faço consulta com ela e ela me ajuda muito. A minha avó ajuda a Marcela a controlar a ansiedade, controlar os medos. A ter paciência, sabe? Porque a minha avó me ensinou que não adianta você falar, ai, vou na sua avó só pra me encontrar na minha ansiedade e nunca mais vou voltar, não. Não vai adiantar, não. Só por quê? Não sabe, né? Mas posso dizer, não, por quê? Então, porque... Esqueci o que eu ia falar. Esqueci o que eu ia falar, gente. O que eu ia falar? Claro, deixa eu tentar lembrar. Então, tipo assim, gente, vem. No Instagram, vai estar embaixo. Manda mensagem no direct. Pedindo consulta, marcando a consulta. Manda pra todo mundo. Pra essas pessoas. Pra essas pessoas mandarem pra pessoas que têm depressão. Mandar pra outra pessoa. E mandando, gente. Pode chegar na última pessoa, mas a última pessoa vai conhecer uma pessoa que tem depressão. É. Vocês vão mandando. Só que tem uma parte boa também da minha avó. Ela faz a famosa hipnose. Gente, ela faz a gente ficar com a mão colada aqui, ó. Sim, lembra o do dedo, assim, ó, da cola? É, da nossa. Cola. Tem da cola, assim, ó. Ela não, nossa, não desgruda. Gente, vocês podem falar, ai, só fazer isso. Dá a mão na cabeça. Você não consegue tirar.
Não consegue. Enquanto a minha avó falar. 1, 2, 3, 4, 5. É. É 4. Tipo, se é tudo 5. Se é tudo 5. Você não lembra. Não, é do 7. É o 7. É 7 ou 6? Menor é 6. É 6, é 6. Não, é 7. Ah, é, eu lembro. É o número 1. 7. É, número 1. É número 1, tá? Lembrei. Tipo assim, você não sabe nem o que é o número 7. Não sabe nem o que é o número 7. Cê, tipo assim, a minha. Eu vou ver se a minha avó ainda tem. Se ela tiver, eu vou pedir pra ela me mandar. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês. Porque teve um dia. Eu era bem pequena. Aí ela me fez esquecer o número 7. Aí eu contava assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. É 6, 8. 8, 9, 10, 11. Eu tenho um dedo. Eu não sabia falar no plural, então eu falava 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Eu tenho 11 dedos. Mamãe, socorro, eu tenho 11 dedos. Sim, gente, e tipo assim, vocês podem até falar, ai, pra que eu vou mandar pra minha tia se ela não conhece ninguém que tem depressão? Mas sua tia pode mandar pra última pessoa do universo. Ela vai conhecer alguém que tem depressão. Ai, gente, esses 30 são pra dar. Ela vai conhecer alguém que tem depressão. Pode mandar pra última pessoa do universo. Do universo, mas ela vai saber. Conhecer. Ela vai conhecer. Então manda pra todo mundo que você conhece. Manda pra todo geral. Mundo. Tô falando pra todo mundo. Sabe o que é todo mundo? Todo mundo é todo mundo. Manda todo pra mundo. Geral. Segue ela lá. Manda pra manda todo mundo mensagem do ela. Seu WhatsApp. Você pode mandar até porque não sai no caso, mas ela. Manda, gente. Só manda. A gente vai mostrar um negócio pra vocês. Que ela tem. Ela tem essa caixinha de mensagens. Cheio. Baú de mensagens ali aqui. Baú de mensagens ali aqui. É, baú de mensagens. Rosalinha da Mal. Aqui e aqui estão todas as mensagens. E a gente vai tirar um. Corta aqui. É igual baralho, só que eu vou tirar uma mensagem. Uma mensagem específica. Aqui, ó. Eu vou ler aqui uma mensagem que está aqui. Essa mensagem que está aqui atrás. Esse baú traz 108 mensagens de otimismo e esperança para refletir nos momentos de indecisões nos caminhos da vida. Então, agora que ela cortou, eu vou pedir pra ela cortar mais uma vez. Porque tem que ser um baralho pequeno. Se junta aí. Corta mais uma vez. Não, nem tanto assim. Isso, tá bom. Aí agora, eu vou sortear essas daqui. Eu vou ler essa também. A última carta. Você achou a 108? Uhum. Procura aí a primeira. Primeira. Vou deixar ela aqui, assim a gente vai. Agora, escolhe a. Não, só uma. Tô procurando minhas partes. Olha aqui. Esse botão. Olha aqui, ó. Você vai ler a 1, eu vou ler a 108. Botão ponto final. Olha aqui, olha lá, ó. Tá, escolhe uma mensagem. Eu não queria essa. Deixa eu ler. Tá. Agora você escolheu 21, foi a primeira. A gente vai ler 4 cartas. Muitas oportunidades vão surgir, mas é importante libertar-se de conceitos ultrapassados. Nossa! Caraca! Caralho! Caraca! Por um cara de... Você vai querer... É isso. 35. Então não pode juntar, que aí a gente vai ler essas coisas. Mas aí a gente quer aquelas... E a gente pode fazer um outro vídeo lendo essas coisas. É isso. Aí a gente vai dar um jeito de ler todas. É. E... Frase 35. Início de uma fase. Da vida gratificante. Um período fértil germinando.
germinando ideias novas, oportunidades, progresso e alegria. Toma. Leia, agora a gente vai ler a cento. A primeira. A 108. Porque igual eu falei. Nem lia, nem a 108. Então, vou ler aqui. Aguarde que o momento oportuno virá trazendo o que deseja. Nossa. Pegou no fundo do meu coração. Até meu chiclete caiu. Pegou no fundo. Nossa, gente, pegou no fundo. Gente. Pegou no fundo do meu coração. Dedo. Putz, vira. Pegou muito no fundo. Tá, vou ler a 108. Gente, meu Deus, eu fico falando. Ai, a minha hora nunca vai chegar. Porque meu sonho é para os Estados Unidos conhecer a neve, né? Eu fico falando. Ai, minha hora nunca vai chegar. Aguarde o momento que... Aguarde o momento oportuno. Aguarde que o momento oportuno virá trazendo o que deseja. Tá bom, né? Bora lá. Peraí. Gente, pegou. Essa foi o... Frase 108. Eu já li essa. Ninguém é responsável pela sua felicidade além de você. Nossa! Você pegou. Faz que você, fica falando, ah, mas que eu vou usar essa roupa, eu vou comprar isso, que ela não gosta, ela não vai ficar feliz. Mas a felicidade é sua. Você gosta, você vai comprar pra você. Se você vai ficar feliz, você vai comprar pra você. Não pra outra pessoa, ela não vai gostar. Que ela compre pra ela. Ela compre pra ela. Você não precisa comprar pra ninguém. Se você gosta, tá com vontade, começa a falar. Ai, mas aquela pessoa ali não vai gostar. É minha amiga, ela não vai gostar. Eu uso roupa que ela não gosta. Eu tô indo pra oportunidade dela, ó. E olha que a gente tem praticamente o mesmo gosto. É, aqui. A gente tá com a mesma roupa. Só que ela tá com tom mais claro, mais pastel. Eu tô com tom mais forte. Você desligou o trem. Ai, vai. Nossa, meu. Então, gente, nossa, eu trago. Segue demais, manda pra todo mundo, pra última pessoa do universo. Ela vai conhecer alguém que tem problema, depressão, ansiedade profunda. Mas é isso, gente. Agora vamos pra rotina mesmo, né? Sim. Ui, gente, eu tô até sem reação aqui. Oi, gente. Foram meia hora falando aqui pra vocês, só de coisa da minha avó. Sim. Pra vocês verem. E eu ainda vou chegar. Hoje eu vou fazer um vídeo. Vou ali. Uma rotina e um vídeo pra gastar. Vou ali pra fora. Eu vou ali pra fora mostrar pra vocês um cartaz que a minha avó tem aqui na porta da casa dela. Sim. Esse, tipo assim, é um cartaz mesmo, gigante. Peraí. Ai, a gente já vai. Gente. Ó, vou mostrar. Tem esses olho gregos. Olho grego. Você vai querer fazer a rotina do mundo? Não, a gente vai fazer nesse mesmo. Aí a gente vai ler essa rotina? Não, eu já gravei o vídeo. É porque eu gravo um vídeo por dia, né? De marinho que eu tô assim, descalço. Ah, gente, que você tá fazendo? As pernas surpresas. Olha aqui, ó. Tira a print aí. Tira. Manda até mostrar atrás. É, aí atrás. Vou ler o que tá escrito. Muito lindo. Terapia quântica emocional integrada. Trabalho integrado de radiestesia clínica. Tô com uma cabeça. Medicina tradicional chinesa, chakras, comandos quânticos, hipnose clínica. Ah, falei que tinha hipnose? Vamos mostrar pra eles. Vamos lá. Mostra. Não precisa mostrar isso, não. Esse aqui. Pra quê? Eu sei que é bonito.
Esse é o negócio que ela é bonita e nem precisa, eu preciso mostrar. Mas é bonita. Você não me deu a caixinha, menina? Que caixinha? Eu não falei, eu não trouxe meu carregador. Parabéns. Parabéns, agora a gente tá aqui fora, no meio do nada. Eu estou descalço, sem chinelo. E olha como que tá o pé. Olha que beleza, olha que beleza, olha que beleza. A vontade de matar é grande. Mas enfim, vou ler. Deixa eu ver. Esse cartaz aqui. Que tal experimentar diminuir sofrimentos como medo, frustrações, ansiedades, vício, fobia, carências, baixo autoestima, traumas e depressão. Ah, falamos sobre isso! E interpretar os eventos e acontecimentos de sua vida. E de forma rápida e imediata e eficaz. Vou ler o de baixo. Eu leio. Elimine-os definitivamente de sua vida com a terapia quântica emocional integrada. Integrada? Eu falei intergráfica. É, Joyce Terapias. E o número? O número é... Vocês vão mandar mensagem lá no Instagram. É, então, eles... eu vou falar no meu... 31... Você... Não! Tem gente aqui. Mas... Então... Como assim, Danilo, né? Gente, qual que vocês mandam mensagem aqui? Ai, eu quero saber o número. Não tem no Instagram. Não tem no Instagram, quero saber. Me tirou. Não tem no Instagram, tipo assim. Quero saber o número. Pede pro seu mãe, pro seu pai ir lá no Instagram, que eu sei que eles têm. Cria um Instagram. Faz sim criar um Instagram. Oh. É isso, gente. Frases, tipo assim, emocionais. Ela me ajudou muito. Então, gente, sigam lá e agora bora pro... Eu vou mostrar ali. Para frente. Tempo número! Abaixa mais. Não tá aparecendo o número. Tá. É o 31? É. 31 é do Brasil. É, 30... Ai, meu, não, é 55, lerda. 55, tá? Que é do Brasil. 31 é... 31 é do, de Belo Horizonte. Aqui, ó. Ele está preso aqui fora e eu não gosto nada. Por quê? Porque essa criatura fez o favor de fechar a gente aqui fora. Ô, Valentim! Valentim! Se abrir isso aqui igual, será isso, né? Não. Foi. Vou te matar, Marcelo. Gravamos meu vídeo. Aqui, ó. Essa é a minha vozinha. 65 anos. Olha aí, pessoal. Fala aí. Quantos minutos? O que que é? Entendi. O que que você quer, né? Eu preciso falar oi pro pessoal. E eu já gravei o vídeo. Não, mas você não tá aqui porque eu apareço desse jeito no filme? Filme? Vídeo. Ah, não vou. O povo já me viu muito pior. Não, eu não. Esse aqui ainda, Eduardo, tem que ficar com essa cara de sono, da gordura. Oi? Não, é só pra você dar um oi mesmo. Não, eu tô muito. Tá, não, vó. Eu tô legal. Você tem que estar com roupa de trabalho, se tu morar. Aham. Bota a pedreira, vó. Ô, vó. Posso achar um pouco aqui? Um pouco. Pode? Só. O povo de que deu nada.
só vou machucar meu pé. Ai, machuquei meu pé. Oi? Terapia quântica. Terapia quântica. Seu pastor, beleza. Isso, você me fala. Machucou. Eu já gravei um vídeo aqui no canal assando marshmallow. Só que eu tinha uma mistura de rosto. Ah, esse trem tá grudando mesmo. Dá pra ver. Vou ensinar como assar marshmallow. Você lembra que a gente colocou no micro-ondas? Eu lembro! Gente, a gente colocou no micro-ondas ficou gigante. Eu gravei, ficou gigante. Não, mentira. Eu acho não que eu não gravei. Não gravou. Eu vou. Você não tinha recuperado o canal? Não tinha, sim. Tinha, né? Foi no dia que a gente tava assando, não foi? Não. Não. Ah, não, você mentira. Eu ia pro vídeo. Você não tava recuperando o canal. Ali, ó, mas ela tá mais arrumada. Não, pelo amor de Deus. O que que é? Tá filmando ainda? Tô. Uai, mas pode ser uma filmagem tão grande? Pode? Pode. Meu canal tem vídeo de 1 hora e meia. E bateu, acho. Quantas visualizações? Mil. Mil e pouquinho. Olá. Deu oi. Agora você vai mostrar marshmallow? Pode ser. Ah, mas é uma mistura de vídeo. Uma mistura. Não, mas só você tem. Acende esse daqui, ó. Deixa eu ver se é fogo. Ô, Mimi. Oi. Vai dar conta. Oi. Peraí, que a gente vai sujar a mão. Fui reposicionar. Não, peraí, mulher. Eu vou colocar esse daqui. Vocês vão ver a máscara que vai acontecer. Tá? Oi. Oi. Você tá filmando? Não, eu vou falar. Você pôs o meu contato ou o meu Instagram? Não, o seu Instagram. Aí você deu o nome no Instagram? Dei. Só que vai estar na descrição também. Tá na descrição. Na descrição. Descrição. Sem Instagram. Ai, meu Deus. Colocar 15 segundos. Passar. Não tá aparecendo. Tá. E ela vai abrir a geladeira. Vou tirar minha alcalinizador. Deixa eu ver. Já tá ficando grande. Tá derretendo. Já tá derretido. Ele fica total grande. Deus, a gente não vai mexer. Que tá quente. Bate. Tá pisando no meu dedo. Parte. Ô, meu pai. Eu vou lá no consultório fazer uma bag na minha cabeça, tá? Daqui a pouco a gente vai lá mostrar como que faz também. A minha avó. A minha avó, ela também faz ozonoterapia. Mas se quiser, eu não conheço muito. Você não pode explicar agora, não? Né?
Seu público não vai entender. É, realmente. É, então, mas... É, se tá. Quiserem saber mais, deixem nos comentários que aí a minha avó... Vai me explicar. É, vai me explicar. Quer dizer, a minha avó. Todos os vídeos que você manda são grandes. Todos os vídeos que você manda são grandes. Sim. Tem, eu igual falei, tem um vídeo de 1h30. Você colocou quantos? Dois. Você colocou quantos tempos? 15 segundos. Lá em Passatempo, eu fiz com sete martingalas com o tamanho do pote. Ele que era um pote pirâmide. Lá em Passatempo, eu fiz com sete martingalas com ficou do tamanho do pote. E olha que era com um pote grande. E nem era pro marshmallow apropriado. Quero um gatinho. Mas aqui, você lembra o que a gente fez? A gente juntou, a gente ficou um do lado do outro. Vamos colocar mais 5 segundos. Pra... Coloca mais um do lado. Do lado. No meio. Isso. Tem que ser encostado em um pra ele ficar grande. Ser encostado. Pra ficar grande. Tcharam! Pronto, gente. Ele vai ficar gigante. Vai ficar gigante. Esse aqui fica bom. Gente, testa aí na casa de vocês, sério. Fica muito bom. Que delícia. Vou sentar aqui porque eu não sou feita de aço. Eu preciso sentar. E a gente tem que comer porque saco vazio não para em pé. Entendi, não. Acaba de sentar e levantar. Deixa eu ver. Deixa eu ver antes de mostrar. Deixa eu ver antes de mostrar. Não tá com cheiro bom, não. É da vasilha. A vasilha tá fedendo. Gente, olha isso. Sabe quantos meximentos que tem aqui? 3. Em 30 segundos, olha que legal. Meu Deus. Agora é minha satisfação, morena aqui. Vocês ouviram? Vem, morena, satisfação, morena. Essa é só o meu telefone que acabou de falar. Não acredito não, Micaela. Essa parte assim de cabeça pra baixo. Não, é. Realmente, meu telefone estava de cabeça pra baixo. Não acredito. Não, mas eu acho que vai ficar normal. Pra eles não. Vai, porque eu chamei só pra ver assim. 48 minutos já. Que uma delícia. Bem? Marshmallow derretido. Se apresenta. Oi. Fala seu nome. Valentim. É o Valentim, meu irmão. Tenho 6 anos e é jogador de Minecraft. E joga futebol. E joga futebol. E Roblox. E Roblox. Roblox Fruit. Não, tem que estar fazendo um negócio aqui de passarinho aqui no Roblox. Sai muito bom. Brincando. Depois você fala o nome. Eu não sei o nome. Só olhar. Ele é burro. Tá bom. O que será que você deve ter que colocar? Bora. Dois, os quatro juntos. Dá, deixa eu colocar. Deixa eu colocar. Cadê? Coloca mais no centro. Que eu faço? Ok. Deixa junto. Não separa. Coloca do jeito que eu coloquei. Thank you.
Muito grande. Eu também quero ver. Não, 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 porque aquele dia lá ficou bem. Ficou bem maior, não ficou. Ficou até um minuto, né? Coloca isso. Deixa eu ver antes de você. Agora. Não, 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 não. Agora eu vou tentar tampado. Tampado. Não, Só um derreteu. Ficou bem. Sete. Não esquece de tirar as pentes. Ah, sim. Caraca! Parece que não tá grande. Vale, senta aqui. Você come. Ai, estou esperando um bombeiro assim, olhar os vazamentos. O bombeiro? Eu quero mais um fundo. Bombeiro? Bombeiro, olha isso. Ah, tá. Eu quero mais um fundo. Ah, tá. Dá, tem ideia. Num pote, vai estar um pouquinho num pote aqui. Olha a diferença. Não, mas deve estar misturado, né? Mas é bem diferente do normal. Não. Não. Sobe, vai estar ali na frente. Isso. Eu vou colocar isso pra depois. Coloca no seu. Separa. Separa aqui. Delícia. Eu falei. Separa aqui. Sozinho já é muito bom. Vocês já comeram leite pra cura de condensado? Não é a melhor coisa do mundo. Como beijinho, né? É, ficou muito bom. Conhece beijinho? Conheço, mas... Eu não gosto de beijinho. Mas não fica igual beijinho. Vale, gente, você não vai terminar de assistir um One Piece? Eu a gente fica baiano. Ele não precisa saber que você tá assistindo, não. Eu guardo segredo, prometo. Que One Piece?
Pega aí. Aqui, o resto que tá aí. Nenê, faz essa casa. Nenê. Uma casa bonita pra quem gosta de rosa. Calma aí. Não, calma aí. Pelo fato desse bioma normalmente surgir, acontece. Menino, menino, o que será que acontece? Eu já me derreter os três no leite em pó. Eu nunca testei isso. Já. Então, aí vai ser o dia. Nós vamos ter. Portanto, olha, o que está sendo o leite em pó. Ela que vai colocar, tá? Eu não vou levar. E eu vou ver. Gente, deixa eu tentar. Coloca 30. Vocês já testaram com bala, filho? Não. Bala vem no fim. Mano, deixa eu ir na casa de pijamas, a gente vai fazer, a gente tem que testar. Esse aqui é o meu. Como que esse aqui é o meu? Tá do meu lado. Faz até aquele pano de sentar a mesa aqui. Tá o quê? Tá me vendo aí? Você colocou o pano. Abre aqui e pega o pano na terceira gaveta. Se der, eu vou colocar mais. Se não der. Oh my god! Ficou bem maior. Ah, agora vê se ficou bom, né? Espero que sim. A gente já tem que falar. Gente, o clube de bacon congelado. Olha que estranho. Ficou duro. Bora lá. Peraí, pega. Não, nossa, ficou lá. O leite bota do cara aqui. Tá, agora molha no leite um pouco. Faz de daqui. Molha, molha. Ela tá quente. Mais leite, pó. Bora lá. 3, 2, 1. Ficou surpreendente. No começo ficou muito bom. Eu não tô nem com gosto, só tô com medo. Mas ficou bom. Mais, gente. Você já foi comendo um burquinho? Sim. Um lugar. Uma hamburgueria. Um hambúrguer lá muito bom. Não. A gente tem que sair pra comer juntos. Gente, é mais essa bomba! Essa bosta! E eu falei... Eu ganhei 50 pontos! Eu vou pegar água. Bom, pra mim também. Porque ontem eu passei mal, não tava conseguindo comer nada. Aí eu já tô me sentindo de novo. Aí acho que eu passo mal de novo, mas ganho. É. Ô, cara. Cara. Olha qual é que bonita, gente. Coração. É um coração. Não vai dar pra vocês verem. É porque tá cheio de água. É.
Mas depois que eu não terminar, a gente mostra. Aqui, pra ver. Água, linda coisa. Nossa, muito bom. Vocês sabiam que água não tem nada de açúcar? Mas agora, vocês sabiam que uma laranja tem meia xícara dessa de açúcar? Não é da fruta. Uma hora. Três horas agora. Tô passando farinha no churrasquinho. Farinha. Gente, vocês podem chamar a gente nojenta de doida, mas a gente come tudo que tiver na frente. Uhum. Não é bom. Até ele. O que você mais gosta de comer? Não, mentira. Eu não gosto. Eu como de nada. Miojo. Miojo não é pão, não? É bom. Não, eu lembro. Gente, tem um dia a gente tava lá embaixo da bicicleta. A gente queria que ele subisse na bicicleta com a gente. E não queria. E falou assim. Aí eu falei assim, eu te dou tudo que quiser. O que você mais gosta de comer ele? Pão! Até aí a gente falou assim, se você subir na bicicleta e andar pelo menos até ali na frente com a gente dá um saco inteiro de pão. Aí ele foi. Mas ele não foi nem na metade do que a gente tinha prometido. Então ele não Mas ganhou. Ele ganhou um pão. Não, meio foi pão. A gente que comprou. É. Que era, ele não ganhou da gente, não. Deixa o like. E se inscreve no canal pra bater 1 milhão de inscritos. Fala pra eles mandarem pra todo mundo. Manda pra vocês. Não, manda pro. Fala, manda pra todo mundo. Manda pro seu pai, pro sua mãe, pro seu tio, pro sua avó, pra todo mundo. Igual o rolê de ato. É. Gato galáctico. Manda pra esse bicho, manda pra todo mundo. Mr. Beast. A gente quer os inscritos igual o Mr. Beast. Verdade. É. Eu quero ganhar aquela placa de ouro. Eu também, não. Nem canal no YouTube eu tenho. Tururu. O editor, acabei de dizer que não tem editor, né? Não tem. Gente, esse dia, não, hoje, esse dia não, né? Hoje. O tanto que bloqueou. A minha avó vai falar, nossa, mas... Tem no meu canal do YouTube, tem 82 inscritos, realmente. 82 inscritos. Não tem nada, e o céu tem isso. Olha só, essa é a praia. Aí ela falou assim, como que você consegue tantos inscritos? Eu gravando vídeo. Ontem, eu até paguei R$50 pra minha cunhada, pra editar o vídeo pra mim. Sabe? Ela é editora? Não. Sim, ela é editora. Aí, misericórdia. Eu falei assim, vovó, pra que editar? Eu simplesmente gravo meu vídeo e posto. Eu edito, não. Minha avó falou, minha filha, tá dizia assim, eu falei, minha avó, e daí? Ela falou, o quê? Ela falou, e daí? Ela falou, uai, mas e as imperfeições? Eu, bom, também aí. Eu posto do jeito, porque o público, eles não gostam de coisa editada, eles gostam da verdade. O que tá acontecendo ali naquele momento, não é coisa editada, não. Que nem quando os... O Mr. Beast, tem coisa que é mó editada. Ele é mó editada. Nunca que ele ia passar 50 dias sem comer. Nunca. Nunca que ele ia passar 50 horas gente, dando um caixão. Não, isso sim. Não, mentira, não, porque você não tem oxigênio dentro do caixão, então não tem como você respirar. Sim, gente. E a gente nem gosta assim. A gente faz as suas misturas de comida. A gente pendura em um lugar. Eu tava mostrando um negócio que foi metendo a parte melhor. A gente mistura em um lugar. A gente dança em um lugar. A gente dança no meio do shopping, em uma loja. Ai, eu quero jogar Pokémon. Mas aí, a gente não faz esse trem de parque.
Isso não é doido, não. Eu não gosto de passar nenhum. Mentira, eu não gosto de passar. Eu não gosto de passar um dia sem comer. Eu tenho mais. Tem? Tenho 290. E um. Não pode esquecer do um. Ana, você tem esse pichar que apelou pra caramba. Vai quebrar minha É. Não, vai quebrar o negócio. Ai, é. Então me dá a caixinha dele e pega o meu celular que tá lá fora. O que a gente pode inventar pra agora? Sem TikTok, TikTok normal. Quê? Tem TikTok normal? Não, nem TikTok eu tenho. Que legal! Tenta capturar! Eu? É. Meu? É. Meu celular? Não! O Pokémon que eu tenho no meu. Ah, tá! Pokémon? Pokémon que eu tenho no meu celular, da minha mãe. Campos do Jordão. Mas o seu Pokémon não é? Isso é meu Pokémon, tá? No celular da sua mãe? Meu chinelo porque está frio. E sim, galera, eu estou. Ô, telefone. Eu estou descalço. Vamos mostrar pra vocês. Não. Não, tem que jogar. Eu vou até voltar lá atrás. Ah, é, tem que mudar, esqueci. E ficou um susto mesmo. Ela não me viu sair. Tem que ver lá no susto. Vamos lá. Vou até deixar aberto pra ela não suspeitar que eu passei aqui. Marcela. Acabou. Cadê ela? Eu não tô vendo ela. Ai, olha, eu tô gravando. Vem cá, vamos lá, você tá vendo? Vamos lá assustar minha avó, só não matar ele. Vamos lá assustar minha avó. Calma, deixa eu ver. A gente vai ter pininho. Pra gente não assustar ela, né? Vendo que a intenção é essa. Cuidado pra ver. Pra... Você tem que tirar bem. Não, Valentim, só nós. Só nós, tá bom? Sem fazer barulho, a gente vai de fininho. Como que vai de fininho? Também não sei. Me deu um chute aí.
Oi? Esse tá vazando outro gol aqui, ó. Você é uma bag pra tratar a boca do outro. Como assim? Vê se tem algum buraco vazando aqui em volta. Eu tô vendo. Olha aqui. Não. Não. O ozônio é anti-inflamatório. Trabalha todas as doenças. Aham. Uhum. Tá? Eu tô explicando o que é o ozônio. De uma forma que não precisa medicação. Isso é a parte mais fantástica. Olha só que legal. Então, a nossa intenção era se assustar, né? Mas aí o cérebro nos viu. Pega o sinal. Eu peguei seu sinal e saí correndo. Gente. Depois que eu ver, porque a Vani fica barulho. Ai, vem cá. Gente, eu tô com vontade de acender uma vela. Então eu vou acender uma vela, porque eu tô com vontade. Eu faço tudo que eu tenho vontade. Então vamos lá, mas pra isso. Espera aí, fica aí embaixo. Eu vou pegar uma vela aqui. Escute os dedos. Eu escorrei e pegar uma vela rosa. Não, mas a rosa é a última, então é uma verde. E eu vou acender esta vela verde. Eu vou acender a vela. Me espera aqui fora. Só me espera. Então vamos lá, pega essa daqui, coloca essa daqui aqui em cima. E vamos lá tentar acender o problema. Deixa eu tentar. Oh, bota. Deixa eu, é porque ele tá indo. Fica com a mão assim. Estamos acendendo uma vela e ela está queimando. Deixa eu deixar ela de mano até ela acabar. Opa! Ela vai acabar. Eu deixei até ela acabar? Não. Mas, gente, o trabalho tem que... Vamos ver se pega fogo. Claro. Não pega. Deixar bem assim. Não pega. Deixa eu ver. Peraí. Deixa eu passar cera pra cá. Oh, isso é cera? É cera. Será que se secar vai... Putz, caiu. E esse é meu braço. Passei. Tem nada demais. Ai, esse trem dói, viu? Tá. Quando ele tá quente. Dói mesmo. Coloquei no meu braço. Espera, deixa o trem terminar.
slime derreter. Tem cera aqui. Ai, puta que pariu, Marcela. Olha lá, alto é. Desculpa, gente. Ai, eu me queimei. Olha lá, Marcela. Marcela tá pegando esse trem, tá passando o braço dela. Mulher, se eu tirar a alergia, o que que tu faz? Eu tô esperando pra queimar. Tá, galera? Eu só espero ficar. Mulher, esse trem, eu tô. Esse daqui? Mulher, pega uma faca lá. Esse daqui tá sem a pega lá. Uma. Uma faca. Não é de serra. Tem serra? Sem ser de serra. Tá derretendo uma toça. E um palito de dente. Eu tô tentando ver se... Gente, o trem não adianta nada pra sorteira. Mentira, que a cera daqui derreteu. Palito de dente é uma faca, né? Isso. Tudo bem, parabéns. Cuidado. Então tá, o palito é pra gente passar a cera e aí ele vem secando. Será que pega fogo? Pega, pega. Então tá, a gente vai passando. Já vi que a mata se toma, seja minha escrava e segura pra mim. Enquanto eu vou tirar essas ceras que estão aqui. Cuidado, tem que esperar secar. Você vai fazer aquelas camadas? E aí depois eu vou tirar e ver como que dá. Olha só. Que bonitinho. Que maravilha. Putz, grila. Olha isso. Tá tudo aqui, ô mulher. E eu não consigo lá. Vem cá. O que eu fiz? Isso só assim de uma vez? Era pra ficar um trem bonitinho, agora tá um trem feio. Okay. Olha aqui, era pra... Mas enfim, vamos esperar secar. Você não pé daqui. É mesmo, cara! Não, peraí. Deixa eu derreter aqui. Não, não é assim que você vai derreter. Vai ter que mais seu dedo. O que é que você falou? Eu derreti. Eu vou tentar fazer isso só aqui com a... Eu acabei de colocar o trem, olha como é que ficou. E foi isso. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Se você assistiu até aqui... Cara, você gosta muito de mim, tá? E eu fico muito feliz. Então, pra deixar... A sua, como é que fala? A sua registração, eu não sei como é que fala, eu esqueci. Se inscreva, desce o sininho, dá o like e ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo daqui do canal. Sim.
Então, no próximo vídeo, eu vou fazer experimentos com um negócio. Tchau!